TV Onda Sul. Você e sua cidade estão aqui. Jornal TV Repórter. Oferecimento Supermercados Lima. Aqui sim é mais barato. Olá, uma excelente noite para todos vocês, uma boa terça-feira. Para quem é carmelitano, um bom feriado, uma boa noite. Está no ar o Jornal TV Repórter. E esses são os nossos destaques. Uma carioca na roça com a receita broa de fubá com queijo. Acidente entre carro e motocicleta deixa uma vítima em Andradas. Após furto no distrito do Cavacos e na MG-184, andarilho é detido pela PM. No quadro de memórias, tradicional festa do Bom Jesus dos Aflitos é um sucesso. Acompanhe a segunda parte hoje. É agora no Jornal TV Repórter. Bom, e a gente abre o programa hoje falando sobre a Universidade Federal de Alfenas, que está com inscrições abertas para um concurso público visando o preenchimento de vagas para o cargo de técnico administrativo em educação. As áreas contemplam diversos outros tipos de curso, entre eles técnico em enfermagem, técnico em contabilidade, biomédico, farmacêutico, médico na área da ginecologia e obstetrícia e técnico em assuntos educacionais. A jornada de trabalho é de 40 horas semanais, com um salário mensal variando entre R$ 2.667 e R$ 7.974. Olha, então, para você que quer uma nova oportunidade de emprego, que tem um curso, quer prestar um concurso, essa é uma excelente oportunidade, tá? Se você mora no sul de Minas, aproveite, procure saber mais. E um andarilho foi preso após furtar um consultório em reforma no distrito do Cavacos, em Alterosa, na segunda-feira. De acordo com a Polícia Militar, eles já haviam sido alertados sobre a atuação desse andarilho. Mais tarde, eles foram novamente procurados para a denúncia de um novo crime, dessa vez na MG-184, onde o andarilho teria rendido uma vítima e furtado seu aparelho celular. Ele foi encaminhado para a Delegacia de Polícia Civil, junto com os dois aparelhos roubados. Nós vamos para o nosso primeiro intervalo, a gente volta já já com mais, tem memórias e tem outras notícias vindo a seguir. Ofertas imperdíveis do Supermercados Lima, confira! Mercados Lima, aqui sempre tem mais economia. E hoje no Memórias TV Onda Sul, a tradicional festa do Bom Jesus do Aflito é um sucesso. Veja a segunda parte da reportagem a seguir. Ainda na igreja, Padre Bernardo de Campo do Meio organizava a procissão. À frente, a cruz. Pouco depois, a imagem de Bom Jesus dos Aflitos, seguido por último pelo senhor bispo Dom Diamantino. A procissão iria percorrer ao redor do distrito e todos os fiéis fazem questão de participar. Conta a história que a imagem de Jesus, antes de ser conhecida como dos Aflitos, pertencia a três fazendeiros do povoado, que antes da construção da igreja, mandavam escravos transportá-la pelas redondezas. Em uma dessas ocasiões, uma tempestade caiu e, devido à sua força, os escravos se esconderam, não vendo mais a partir dali a imagem. Temendo o castigo que iriam receber por tê-la perdido, prostraram-se ao chão e oraram, e também fizeram promessas. A chuva logo passou e a imagem foi encontrada presa em um galho de árvore, sem sofrer nenhum arranhão. Pela fé dos escravos, a partir daquele dia, ela passou-se a se chamar Bom Jesus dos Aflitos. Logo após a missa, uma procissão ao redor do distrito de Itaci, também já tradicional. Algumas pessoas aqui ao nosso lado. A senhora, o que que traz a senhora todo ano aqui? É a primeira vez ou a senhora sempre vem ao Itaci? É a segunda vez. E o que que traz a senhora aqui toda vez? A fé, a religião. Bom Jesus dos Aflitos, é ele que traz a senhora aqui? Sim. Uma emoção muito grande estar aqui. Grande, muito.
A gente também está aqui andando, encontramos mais pessoas aqui de Carmo do Rio Claro. Visita aqui sempre? Visito, todo ano. É a fé que traz aqui? É a fé. Tem muita fé que São Bom Jesus. E ele sempre traz graças boas para a família da senhora? Traz, muitas graças. É isso, a gente vai continuar andando aqui. A gente está aqui com o senhor. O senhor de onde que é? Sou da Ponceno. E o que traz o senhor aqui ao Itaci, a primeira vez? Não, todo ano nós vem. E o que traz o senhor? A gente pode dizer que a fé em Bom Jesus sempre traz o senhor? A fé sempre traz nós todo ano. Uma felicidade imensa, então? Uma felicidade imensa. Estou aqui com o pastor. Com certeza, todas as pessoas com o mesmo sentimento. A fé os traz até aqui, ao distrito do Itaci, Bom Jesus dos Aflitos. Após rodear totalmente as imediações do Itaci, a imagem voltou para a igreja. Para a bênção final. Pessoas emocionadas neste último momento da festa. Fim da comemoração e o último toque em Bom Jesus dos Aflitos. Para o bispo Dom Diamantino, um momento de fé especial, não só para o Itaci, mas para todos os presentes. Não é só um momento de fé para o povo daqui, mas também para toda essa multidão que veio desde a madrugada até agora à tarde, de inúmeras cidades desta nossa Minas Gerais. Na missa das 9 eu contei pelo menos mais de 15 cidades de onde o pessoal veio em Romaria. E realmente o nosso povo tem uma profunda devoção, não só ao Bom Jesus, mas também esse despojamento, essa disponibilidade de sair da sua casa para ir ao santuário e aí encontrar-se com Deus, encontrar-se também com os irmãos, porque nós não podemos encontrar a Deus senão através do irmão e da irmã. Imagina, deixa uma mensagem para que as pessoas continuem tendo fé nesse momento de esperança que todos estamos tendo. Gostaria de comunicar a todos vocês, telespectadores da TV Onda Azul, que vocês mantenham em meio às aflições, em meio às dificuldades da vida, essa profunda adesão a Jesus Cristo, e que isso é a fé. E a fé nos leva também a descobrir que para além dos espinhos da vida, nós vamos encontrar também flores que desabrocham em nossa caminhada. Nós estamos aqui do lado do Candinho, ele que é o organizador dessa festa. Candinho, realmente muito difícil organizar uma festa desse tamanho, como aqui do Itaci. Mas como é que tudo começou? Como é que começou essa grande festa? Uai, eu fui convidado pela primeira vez para poder ajudar nessa organização, que já faz mais ou menos uns 8, 9 anos. Né? E daí por em diante a gente vem pegando prática e experiência. Né? E hoje a gente dá só o começo, quem faz a festa é o povão. Essa comercialização que tem lá fora também não atrapalha a religiosidade da festa, né? Olha, eu acredito que não, porque a maioria do pessoal que vem aqui no santuário vem para rezar. Mas tem que ter o comércio para que eles fiquem aqui, para que eles passem o dia. Porque se tiver só parte religiosa, o que eles vão fazer aqui? Então, no final das contas, uma coisa une a outra e faz essa festa virar a tradição que é. E ela, com certeza, com o passar dos anos, vai ficar cada vez melhor. Pelo que eu venho acompanhando, a festa, a popularidade vem aumentando em torno de 8 a 10% ao ano, independente do dia da semana. Quando véspera de final de semana, aumenta muito mais. Então, no final das contas, deixa uma mensagem para essas pessoas, você como ministro da igreja, para continuar tendo essa esperança e fé no Bom Jesus dos Aflitos. Olha, a mensagem que eu deixo é o seguinte: Itaci e o Bom Jesus é para todo dia, não é só para o dia 6 de agosto. Sempre que lembrar, que puder vir aqui, que venha, o domingo, feriado, né? Que dê vontade que venha, mas não só no dia 6 de agosto. É isso aí, essa mensagem do Candinho, ele que organizou essa festa muito bonita aqui no distrito do Itaci, que com certeza foi uma grande felicidade para todos que puderam estar presentes. Também como marca registrada da festa, a comercialização em uma das avenidas do distrito. Percorremos toda a extensão e com certeza pudemos encontrar de tudo. Uma certa semelhança com a feira de quinta-feira aqui de Carmo do Rio Claro. Um parquinho para as crianças e, assim como o Candinho disse, um atrativo a mais para a festa, que realmente
foi um sucesso. Mais uma vez, a fé se fez presente na vida de muitas pessoas. De braços abertos, Bom Jesus dos Aflitos se despede dos fiéis e, como a organização disse, que Itaci e Bom Jesus não sejam apenas no dia 6 de agosto. Que a fé de todos aumentem, assim como está na Bíblia. Tudo posso naquele que me fortalece. Rodrigo Ferreira dando um show aí de reportagem com o pessoal, essa festa tão tradicional que pega essa região nossa de Carmo do Rio Claro, contempla toda a zona rural, muita festa, alegria, diversão, é um excelente passeio para a família, né, ou então para a turma de amigos. Nós voltamos já já com mais notícias, na sequência, Colisão e muito mais. Na hora de fazer a sua compra do dia, da semana ou do mês, prefira o Supermercado Santos. Lá você encontra uma variedade de produtos de mercearia, bebidas, açougue e hortifruti. Economia de verdade é no Supermercado Santos. Promoções imperdíveis todas as semanas. Estamos de volta. Uma colisão envolvendo um carro e uma moto deixou uma pessoa com ferimentos leves na madrugada de ontem no cruzamento da rua Delfim Moreira com a Coronel Oliveira em Andradas. Segundo a Polícia Militar, a versão do condutor do veículo Fiat Ideia é de que ele que estaria parado no semáforo. E quando o sinal foi aberto, de acordo com essas imagens que vocês continuam acompanhando, seguiu na via, mas foi surpreendido pela motocicleta Yamaha, que teria avançado o sinal vermelho e colidido com a sua lateral. Você faz queijo? Conhece alguém que faz queijo? Ai, gente, essa iguaria que dá bem em qualquer lugar, com qualquer mesa, de qualquer família brasileira, tem agora um novo concurso vindo por aí. Os produtores interessados têm até a próxima quinta-feira, dia 8 de agosto, para se inscreverem no 17º Concurso Estadual dos Queijos Artesanais de Minas Gerais. A inscrição é gratuita, olha que maravilha, e deve ser feita nos escritórios da Empresa de Assistência Técnica e Extensão Rural, a Imater. Para participar, o produtor de queijo artesanal precisa ter uma queijaria registrada em um serviço de inspeção oficial, seja ele municipal, estadual ou federal. Não perca a oportunidade. E no próximo bloco tem ela, Renata Junqueiro. O que será que ela vai preparar dessa vez, hein? Acho que é uma coisa bem mineira. Não saia daí que eu volto com mais. Ofertas imperdíveis do Supermercados Lima. Confira! Supermercados Lima. Aqui sempre tem mais economia. Estamos de volta com o nosso quarto e último bloco do Jornal TV Repórter de hoje, terça-feira de feriado. Renata Junqueira traz mais sabor e novidade no programa Uma Carioca na Roça. Vamos aprender juntos uma gostosa broa de fubá com queijo? Ai, mais mineiro do que isso, impossível. Veja a reportagem a seguir. Arrasa, Renata! Esse no violão é Arthur Sarmento de Oliveira, estudante de música e filho da presidente da Associação dos Biscoiteiros Unidos de Areado, Solange Sarmento. Ele e uma das associadas, Maria Inês, vão nos presentear ensinando uma receita muito procurada aqui na associação. Eu sou Renata Junqueira de Macarioca na Roça e hoje tem quitanda mineira na mesa, broa de fubá com queijo. A carioca na roça é assim. No
No liquidificador, coloque 8 ovos, 1 xícara de chá de açúcar, medida padrão de 240 ml, tá, gente? 2 xícaras de chá de leite, 2 xícaras de chá de óleo, faltando 1,5 dedos, e bata bem. Despeje a mistura em uma bacia e junte 3 xícaras de chá de fubá de canjica da roça, misturando sempre com a ajuda de uma colher grande. Bem misturado, está na hora de colocar 2 xícaras de chá de queijo fresco, amassadinho com um garfo, e misture novamente. Unte com 1 colher de chá de fubá de canjica um recipiente redondo, que pode ser uma tampa, copo de garrafa térmica de café, por exemplo, e reserve. Agora unte com óleo um recipiente e 1 xícara medidora e cubra com a massa. Transfira essa massa para o recipiente redondo reservado, untado com fubá, e boleie, ou seja, gire o recipiente para deixar a massa no formato redondo. É importante untar o recipiente com fubá a cada broa que for bolear. E se por acaso aquela massa que está na bacia ficar dura, pingue leite aos poucos nela e misture. À medida em que for formando as broas, coloque-as na forma grande. Deixe 8 broas em cada forma. Coloque a forma em forno alto pré-aquecido e asse por aproximadamente 30 minutos. E se quiser uma broa salgada deliciosa, é só colocar um pouco de sal e tempero chimichurri na massa. Fica incrível! Vamos provar? Meu Deus, que delícia! Tem gostinho de casa de vó, uma mistura de afeto, hospitalidade e café quentinho que aquece um coração. Tem razão da Associação dos Biscoiteiros Unidos ser um sucesso, porque além de quitandas, como pão de queijo, biscoitos, broas e bolachinhas, a associação promove eventos e ainda vende artesanato das mais variadas espécies, sendo de fato um centro cultural nacionalmente conhecido. Fazer quitanda é uma das mais antigas tradições de Minas Gerais. Obrigada a todos da associação pela oportunidade de conhecer esse trabalho incrível de preservação da cultura mineira. Se gostou dessa receita, deixe o seu joinha, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo e já me segue nas redes sociais de Uma Carioca na Roça, que estão elencadas na descrição deste vídeo. Até a próxima! Muito bacana, né? Renata, como sempre, inovando na culinária, trazendo coisas maravilhosas que aguçam qualquer paladar. Bom, vale ressaltar também que ele foi gravado na Associação Biscoiteiros Unidos Geriado, mais um programa feito por lá. Ela explorando também a culinária da região do sul de Minas. Bom, hoje acredito que tenha sido meu último programa durante todo esse mês de férias do Wilson Alves com vocês, todos os dias de segunda a sexta aqui no Jornal TV Repórter. Agradeço muito pela companhia, pelos alôs que deixaram aí que a gente acompanha, né? As mensagens também, diversas vezes, de vocês interagindo com a nossa programação. E, como sempre, não se esqueça de estar sempre também nas nossas redes sociais. Estamos no Facebook, no Instagram, no YouTube, para conferir todas as memórias Onda Sul já publicadas, é só entrar também no YouTube, tá? YouTube do Portal Onda Sul. No Facebook, procure por Onda Sul e também Portal Onda Sul e visite o nosso site, ondasul.com.br. Eu volto em uma próxima oportunidade. A todos vocês, uma excelente noite, um bom finzinho de feriado e quarta-feira o Wilson tá de volta com notícias para Carmo do Rio Claro e toda a nossa região. Tchau, tchau! Jornal TV Repórter. Oferecimento Supermercados Lima. Aqui sim é mais barato.
TV Onda Sul. Você e sua cidade estão aqui.